Hey, rapidinho antes da gente começar. Já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e compartilha com 3 pessoas que também precisam de proteção. Porque o que você vai ouvir agora pode ser o escudo que alguém está pedindo em silêncio. Vamos juntos? Respira fundo, porque São Miguel Arcanjo está vindo. Ó glorioso São Miguel Arcanjo, defensor das causas urgentes, príncipe do exército celeste, neste momento eu me coloco diante do céu, com tudo o que sou e tudo o que ainda me falta. Minha alma te chama, guerreiro de luz, pois as batalhas que estou enfrentando vão além do que os olhos humanos conseguem ver. Não é contra carne nem contra sangue, é contra aquilo que tenta me roubar por dentro, aos poucos, em silêncio, quando ninguém está olhando. E é por isso que hoje, sem reservas, eu invoco a tua presença. Tu que és o escudo dos que não têm mais forças, tu que lutas ao lado daqueles que não sabem mais por onde recomeçar, vem agora com tua espada flamejante cortar os laços invisíveis que me aprisionam, as correntes espirituais que me amarram e as vozes escuras que sussurram derrota em minha mente. São Miguel, guerreiro fiel do Altíssimo, entra agora na minha vida com teu exército de luz. Passa pela minha casa, atravessa meus pensamentos, revira minha história e purifica tudo aquilo que foi contaminado pelas trevas. Eu reconheço que sou pequeno diante das lutas que enfrento, mas é justamente por isso que clamo. Vem, Miguel, vem com tua fúria santa e tua compaixão divina. Me tira desse vale de inseguranças, me arranca do lamaçal da dúvida, me resgata das mãos frias do medo e da tristeza. Quantas vezes tentei lutar sozinho, achando que eu dava conta, achando que bastava fechar os olhos e fingir que não doía. Mas agora eu entendo. Há guerras que não se vencem com força humana. Há muralhas que só se quebram com tua intervenção. São Miguel, entra com tua presença onde o inimigo achou que era território livre. Sela as portas do meu lar com tua espada. Lacra as janelas da minha mente com teu fogo. Purifica cada canto da minha alma com a luz que emana do céu. Se há algo escondido, revela. Se há algo esquecido, restaura. Se há algo morto, traz de volta à vida, se for da vontade de Deus. E eu te digo, não vou sair dessa oração até sentir tua presença me envolvendo como escudo. Porque está escrito: 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. E eu creio nessa promessa, mesmo quando tudo ao redor parece dizer o contrário. Eu confio, mesmo tremendo. Eu espero, mesmo cansado. Eu me coloco em guerra, mesmo com os joelhos feridos de tanto orar e não ver respostas. São Miguel, caminha comigo pelas madrugadas escuras, atravessa o silêncio do meu quarto, toca o que eu não consigo tocar. Não apenas me proteja, me fortaleça. Não apenas lute por mim, lute em mim. Torna-me também guerreiro. Faz de mim alguém que não foge da batalha, mas que permanece até o fim, porque sabe que o céu está lutando junto. Quantas vezes me senti sozinho, como se ninguém mais enxergasse o peso que eu carrego. Quantas vezes me calei para não preocupar os outros. Mas hoje, eu não me calo diante do céu. Hoje eu clamo com tudo o que sou. Hoje eu grito com a voz da minha fé. Vem, São Miguel Arcanjo, e coloca teu nome como selo sobre a minha história. Que cada página do meu futuro seja escrita com tua presença, abrindo caminhos onde não havia mais esperança. Toca nas minhas decisões, nas minhas emoções, nos meus sonhos e nos meus medos. Faz morada onde antes só existia confusão. Traz paz onde o caos se instalou. E se alguma brecha foi aberta por engano, fecha agora com teu poder celestial. Miguel, aquele que venceu o dragão, aquele que viu o mal cair do céu como raio, aquele que não teme as trevas porque carrega a luz do Deus Altíssimo, vem agora, não depois. O tempo é agora. O clamor é agora. O milagre que eu preciso não pode mais esperar. E se for preciso, grita por mim diante do trono de Deus. Se minhas palavras não forem suficientes, que teu espírito guerreiro as transforme em súplica. Se minha fé estiver fraca, empresta-me tua coragem. Se eu me perder, guia-me de volta pelo caminho da verdade. Mas não me abandones, São Miguel.
Não deixes que eu termine essa oração sem sentir tua mão sobre minha cabeça e tua espada cortando o mal que insiste em me cercar. A guerra é grande, mas teu poder é maior. A dor é real, mas tua presença é viva. E eu não estou mais sozinho. São Miguel, neste instante em que meu coração se abre em oração, eu volto minha atenção ao céu, não com olhos naturais, mas com os olhos da fé. Pois eu sei, guerreiro do Altíssimo, que há muito mais acontecendo no invisível do que aquilo que meus sentidos conseguem perceber. Há um campo de batalha acima de mim, dentro de mim e ao meu redor. E nessa guerra silenciosa, eu escolho confiar que tu estás de espada em punho, protegendo cada detalhe da minha vida. Não por mérito meu, mas pela tua missão dada por Deus. Combater pelos filhos que Ele ama. Quantas vezes fui vencido por pensamentos que não vinham de mim? Quantas noites de sono perdidas, lutando contra ideias pesadas, culpas antigas, vozes que tentavam apagar minha identidade. E agora eu entendo. Não era só psicológico, não era só fraqueza. Era uma guerra espiritual. E eu estava tentando vencê-la sozinho. Mas hoje eu te chamo São Miguel. Não apenas como intercessor, mas como comandante. Comanda o que eu não consigo controlar. Governa o que saiu das minhas mãos. Guia o que perdeu a direção. E neste momento, me vem ao coração a palavra de Deus no livro de Isaías 41:10, que diz: Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Eu tomo posse dessa promessa, mas não sozinho. Porque a mão de justiça de Deus tem um nome em muitas batalhas: Miguel, aquele que combate em nome do Senhor. Tu és essa destra em movimento. Tu és o símbolo da força de Deus se levantando quando todos dizem que é o fim. E é por isso que eu clamo com ousadia: desce agora com tuas legiões de luz. Entra em cada área da minha vida que precisa de alinhamento com o céu. Se há brechas abertas, fecha com teu escudo. Se há setas lançadas, queima com tua espada. Não permitas que a escuridão se esconda em cantos secretos do meu ser. Ilumina as gavetas do meu passado, as feridas que eu escondo até de mim mesmo. Purifica os traumas que ainda me governam, as memórias que me paralisam, os erros que se tornaram prisões. São Miguel, liberta-me de mim mesmo quando sou eu quem me sabota. Protege-me dos meus próprios pensamentos quando eles se tornam pesados demais. Dissolve as correntes que eu mesmo alimentei com palavras de medo e desistência. Eu clamo, não como quem exige, mas como quem reconhece que já tentou de tudo. E agora entrega de verdade. E te peço, Miguel, visita minha família, toca os nomes que eu amo. Entra nas histórias deles também. Vai até aquele parente que não ora mais, aquele amigo que desistiu da fé, aquele ente querido que vive em silêncio, mas grita por dentro. Toca na mente deles, nos sonhos deles, na saúde deles. Faz uma limpeza espiritual onde houver confusão. Faz cair por terra toda a raiz de mágoa, inveja, orgulho ou maldição. Onde houver desunião, planta reconciliação. Onde houver escassez, planta provisão. Onde houver doença, sopra teu hálito de cura. Tu não és apenas protetor, és instrumento de milagre. E eu creio nisso. São Miguel, tu sabes onde eu tropecei. Tu viste cada lágrima que não teve testemunha. Tu ouvistes cada pensamento que eu tive vergonha de confessar. E mesmo assim, tu te aproximas. Tu não te afastas da alma em ruínas. Tu entras nela e reconstróis. Por isso, mesmo sem merecer, eu abro as portas para a tua presença. E peço: habita meus dias, habita minhas manhãs, minhas noites, meus planos, minhas decisões. Não permitas que eu ande à deriva, guiado por impulsos ou distrações. Coloca sinalizações espirituais no meu caminho. Se algo não vem de Deus, fecha a porta. Se algo me aproxima de Deus, confirma com teu selo. Tu és aquele que venceu a rebelião nos céus, aquele que fez tremer o reino das trevas com teu grito de lealdade. Lealdade ao Santo dos Santos. E é essa lealdade que eu clamo agora. Que tua fidelidade ao trono de Deus me alcance, me cerque, me envolva. Não me deixes seguir por atalhos perigosos. Não me deixes aceitar migalhas quando o céu preparou promessas.
Não me deixes me conformar com prisões que não são minhas. Ensina-me a lutar. Treina minhas mãos para a guerra espiritual. E se eu cair, levanta-me com tua mão de fogo e justiça. São Miguel, que tua presença seja mais real do que o medo. Que tua espada brilhe mais do que as ameaças que me cercam. Que tua voz silencie as vozes do inimigo que tentam zombar da minha fé. E mesmo que ninguém entenda essa oração, mesmo que pareça exagerada, mesmo que chamem de loucura, eu sei em quem tenho confiado. Eu sei que quando tua luz entra, as trevas não resistem. E eu escolho crer, escolho insistir, escolho permanecer. Porque tu, São Miguel, és meu escudo. E nesta guerra invisível, eu já não luto mais sozinho. São Miguel, agora que tua presença já se fez sentir, eu me coloco diante do céu com o coração mais leve, mas ainda cheio de áreas que precisam ser tocadas. Eu sei que ainda há batalhas em andamento. E por isso eu não descanso, eu insisto, porque minha história ainda precisa da tua intervenção. Arcanjo valente, protetor incansável, olha para cada capítulo da minha vida e vê o quanto precisei suportar em silêncio. Tantas vezes eu fingi estar bem para não preocupar ninguém. Tantas vezes sorri por fora, enquanto por dentro o mundo estava desmoronando. Mas tu vês além da aparência. Tu sabes o peso exato de cada lágrima que carrego comigo. Hoje te peço, entra nas decisões que eu tomei sem sabedoria. Toca nas escolhas impensadas, nas palavras ditas no calor da dor, nos caminhos que pareciam certos, mas me afastaram do propósito. Reescreve, Miguel, o que foi manchado. Reconstrói onde tudo ruiu. Não com tinta humana, mas com a chama do céu. Vai além da superfície, sonda meus pensamentos, visita as raízes dos meus sentimentos, toca os traumas da infância, os medos que escondo até de mim mesmo. Se há portas abertas por engano, fecha com tua autoridade. Se há brechas deixadas pela minha negligência, sela com teu fogo protetor. São Miguel, toca também minha vida financeira. Tu sabes, arcanjo, quantas noites sem sono passei tentando entender como pagar as contas, como manter a dignidade mesmo sem recursos. Não te peço riquezas, te peço providência. Que nada me falte, que eu tenha o necessário, que o pão de cada dia venha com paz e não com desespero. E se houver amarras espirituais prendendo minha provisão, desfaz agora com tua espada. Corta toda a maldição de escassez, toda palavra de fracasso, toda herança que tenta se repetir de geração em geração. Abre portas que ninguém pode fechar. Coloca graça sobre meu trabalho, direção sobre meus planos e sabedoria sobre meus gastos. Ensina-me a administrar com responsabilidade aquilo que o céu confiar a mim. São Miguel, olha também para a área dos relacionamentos. Quantas vezes confiei em quem não deveria? Quantas vezes fui ferido por palavras que até hoje ecoam na minha alma? Mas não quero viver preso a mágoas. Quero ser livre. E para isso preciso do teu toque. Liberta-me dos vínculos que me adoeceram. Afasta de mim aqueles que não carregam verdade no coração. Revela quem anda ao meu lado só por interesse, quem sorri, mas carrega intenções ocultas. Que tua espada separe o que é falso do que é genuíno, e se for da vontade do céu, aproxima os que vieram para somar. Traz amizades que curam, relacionamentos que edificam, pessoas que caminham para o mesmo destino espiritual. Tira-me da solidão disfarçada, e se for preciso, cura meu coração antes de qualquer companhia. São Miguel, não te esqueças dos meus sonhos. Alguns eu enterrei com dor, outros deixei de lado por medo. E há aqueles que ainda batem fracos, pedindo uma segunda chance. Eu entrego todos eles nas tuas mãos. Tu sabes o que é para ser ressuscitado e o que é para ser deixado. Então filtra meus desejos, purifica minhas intenções e devolve-me apenas o que tem propósito. Se o céu tem planos maiores, eu aceito. Mesmo que doa deixar o que achei que era o certo, mesmo que pareça recomeçar do zero, pois se vier com tua direção, não será fracasso, será salvação. E se tiver algo me impedindo de avançar, revela. Se for orgulho, arranca. Se for incredulidade, quebra. Se for trauma, cura.
mas não me deixes parar por medo de tentar. São Miguel visita também meus sentimentos mais íntimos, aqueles que ninguém percebe, mas que me consomem por dentro. A ansiedade que me rouba o sono, a culpa que me impede de me perdoar, a tristeza sem nome que me acompanha nos dias aparentemente normais. Coloca a tua mão sobre meu peito agora, silencia os gritos que vêm de dentro, acalma o turbilhão da alma e enche esse vazio com tua presença. Transforma esse coração machucado em um altar, não para rituais vazios, mas para a tua habitação constante. Que cada batida do meu coração seja um lembrete de que o céu não desistiu de mim. Que cada suspiro traga de volta a esperança. Miguel, príncipe dos exércitos de Deus, visita os ambientes por onde ando. O meu trabalho, a escola, a vizinhança, os espaços que frequento. Se há presença maligna neles, dissipa agora. Se há inveja, queima. Se há armadilhas, revela. Se há espíritos opressores, afasta com tua autoridade. Que onde eu pisar, tua luz vá adiante. Que meu nome pronunciado por teus lábios no céu encontre favor diante de Deus. E que nenhuma palavra contrária tenha poder sobre mim. Pois eu sou território do Altíssimo. E tu, São Miguel, és o guerreiro que vigia essa terra com olhos de fogo e asas de luz. São Miguel Arcanjo, defensor dos que caminham entre sombras, eu chego ao fim desta oração com o coração em silêncio, mas a alma em chamas. Não por emoção passageira, mas por uma certeza profunda que cresce dentro de mim. Tua presença esteve comigo o tempo todo. Mesmo antes de eu te invocar, mesmo antes de eu entender a guerra que enfrento, tu já marchavas à minha frente, limpando o terreno, travando batalhas, protegendo o que eu mesmo deixei desguarnecido. Hoje, diante do céu, eu me declaro consciente dessa proteção. Eu me recuso a voltar ao que era antes. Recuso-me a viver como quem está à mercê do acaso, como quem caminha sem cobertura espiritual. Porque agora eu sei que tenho um guardião. E não qualquer guardião, mas aquele que foi escolhido por Deus para liderar as milícias celestes, para enfrentar o dragão, para proteger os que se mantêm fiéis mesmo quando tudo parece desabar. São Miguel, ao longo dessa oração, eu tirei as máscaras. Falei o que minha boca nem sempre tem coragem de dizer. Abri feridas, confessei medos, supliquei por socorro. E em cada palavra senti que tu estavas ouvindo. Não como um juiz distante, mas como um guerreiro próximo. Como alguém que entende o peso da luta porque já esteve no campo de batalha. E é esse consolo que eu levo comigo, a certeza de que não estou sozinho. Agora que me aproximo do fim, peço que tu seles tudo o que foi orado, que nada se perca, que nenhuma palavra seja em vão, que cada clamor suba como incenso diante do trono do Altíssimo, e que tua espada continue em movimento por mim, mesmo quando meus joelhos se cansarem. São Miguel, eu te consagro a minha casa. Passa por cada cômodo com teu olhar de fogo. Toca nas paredes, nos móveis, nos objetos, que nada sirva de abrigo para o mal, que nenhuma brecha espiritual fique aberta. Se houver algo escondido, que tu exponhas. Se houver presença maligna, que tu expulses. Se houver palavras lançadas, que tua espada as quebre. E não só aqui dentro. Toca também as fronteiras invisíveis da minha vida. Aquilo que ainda não vivi, mas já está sendo preparado. Aquilo que está por vir e que talvez traga provações. Toma posse do que está adiante. Toma a frente das estradas que eu ainda não percorri. Protege o futuro, o que ainda não vejo, o que ainda não compreendo. São Miguel, se ainda houver algo em mim que resista à luz, destrói. Se houver orgulho, dissolve. Se houver medo disfarçado de cautela, queima. Se houver desconfiança, substitui por fé. Não permitas que eu caminhe carregando o que o céu já mandou largar. Ensina-me a soltar, a entregar, a confiar. Leva contigo também os nomes que trago no coração. Pessoas que amo, que me ensinaram, que me feriram, que passaram pela minha história. Coloca tuas mãos sobre elas. Onde houver doença, sopra cura. Onde houver confusão, leva discernimento. Onde houver dor antiga, traz consolo. Onde houver silêncio, fala através do Espírito de Deus. Tu és mais do que um protetor. Tu és símbolo da justiça divina.
És o grito de guerra do céu. És o lembrete de que Deus não nos abandona nas batalhas. És a resposta visível para as orações feitas no escuro. Por isso eu te peço, permanece. Permanece quando o dia amanhecer e o peso voltar. Permanece quando eu estiver cercado por vozes contrárias. Permanece quando o medo quiser me paralisar. Permanece quando eu estiver cansado demais para lutar. Tu não és visita, tu és cobertura. E se o inimigo tentar voltar, que ele encontre as portas fechadas, que ele veja tua sombra sobre minha vida, que ele reconheça que aqui não é mais território vulnerável, que a tua presença se torne muralha, escudo, selo, espada desembainhada. Eu não quero sair dessa oração da mesma forma que entrei. Não quero apenas sentir alívio momentâneo, quero transformação. Quero maturidade espiritual. Quero a consciência de que a oração é um campo de força, que cada vez que clamo, o céu se movimenta. São Miguel, entra agora nas finanças daqueles que estão à beira do colapso. Em cada família com contas atrasadas, geladeiras vazias, dívidas impagáveis. Sopra soluções onde só há dígitos vermelhos. Abre oportunidades. Quebra ciclos de escassez. Que tua espada queime os grilhões da miséria. Entra também nas mentes cansadas, nas mentes ansiosas, nas mentes que não param, que não descansam, que não encontram paz. Traz ordem onde só existe agitação. Traz direção onde há confusão. Liberta os pensamentos que se tornaram prisões. E toca nos corações feridos, nos que amaram e foram rejeitados, nos que se doaram e foram esquecidos, nos que confiaram e foram traídos, nos que acreditaram em promessas e colheram abandono. Que teu toque seja cura profunda, que tua presença seja remédio invisível, que tua luz seja bálsamo. São Miguel, nesta hora em que encerro esta oração, eu não encerro minha fé. Eu não encerro minha entrega. Eu apenas silencio minha voz para que tua presença continue operando no invisível. Sei que enquanto eu oro, teus passos não param. Sei que enquanto eu descanso, tua espada continua em ação. Guarda meu sono, meus dias, minhas decisões, minhas conversas, minhas conexões. E quando minha alma se esquecer de que há guerra ao redor, lembra-me. Lembra-me de que estou sendo guardado por alguém que já venceu. Por alguém que viu o mal cair e não recuou. Eu te recebo como sentinela permanente da minha história. E se um dia eu fraquejar, que tua presença me levante. E se um dia eu me afastar, que tua espada me traga de volta. Que essa oração seja a primeira de muitas. Que minha intimidade contigo cresça. Que minha confiança em Deus se fortaleça por meio da tua ação. Obrigado, São Miguel, por estar aqui. Por lutar por mim mesmo quando eu não pedi. Por guardar o que eu não conseguia proteger. Por permanecer quando tudo parecia ruir. Agora eu encerro com paz. Não porque tudo foi resolvido ainda, mas porque sei que já começou no céu o que vai se manifestar na terra. São Miguel Arcanjo, meu escudo, meu guerreiro, meu aliado. Amém.